Estamos dando início a mais um programa Debates Le Monde Diplomatique Brasil, uma iniciativa do jornal Le Monde Diplomatique Brasil, em parceria com a TV PUC, com o canal universitário e com a TVT, a TV dos Trabalhadores. Hoje nós vamos entrar num tema de conflitos trabalhistas, mas marcados por projetos de mobilidade, por projetos de sociedade, na verdade, né? Eu quero aqui trazer discussão sobre o metrô de São Paulo, os seus problemas, os processos de privatização, o que está acontecendo com os seus funcionários, com os metroviários, e o que aconteceu com a última greve e os desdobramentos dela recentes. Para tratar disso, nós convidamos a Camila Lisboa, que eu vou apresentar para vocês agora. A Camila é socióloga pela Unicamp, é mestre em Ciências Sociais pela USP e é presidente, a primeira presidente mulher do Sindicato dos Metroviários de São Paulo. Camila, muito obrigado por estar aqui com a gente. É uma satisfação poder contar com você no nosso programa, né? Oi, Silvio, eu que agradeço o convite e o espaço aqui para a gente poder falar dessa luta. Valeu. Muito bem. Camila, vamos começar com um pouco de retrospectiva, né? Por exemplo, se você olhar para o metrô de Buenos Aires, ele é muito melhor, é muito mais extenso, muito mais amplo que o brasileiro. Nós tínhamos, inclusive, em São Paulo, uma rede de trilhos de bonde que é ainda maior, é quase 3 vezes o que é hoje ainda a rede do metrô, né? E o metrô é um elemento fundamental na mobilidade das regiões metropolitanas, né? Ele tem sido privatizado em algumas linhas, né? Num período que não é tão recente, mas que muda um pouco o perfil do que a gente reconhecia como um serviço público, né? O que que você tem a dizer sobre o metrô de São Paulo? Ele é bom, ele é ruim? E a privatização tornou ele melhor, tornou ele pior? O que você diz? Então, Silvio, assim, em relação ao sistema metroviário, né, nós temos aí a linha 1, 2, 3, 4, 5 e 15, são 6 linhas de metrô funcionando, né? Quatro delas são linhas públicas, né, pertencentes à Companhia do Metropolitano, que é uma empresa pública estatal, e duas delas são privadas. A linha 4 nasceu privatizada já, e a linha 5 foi privatizada em 2018. Recentemente, agora esse ano, novamente, o metrô foi eleito o melhor serviço público da cidade de São Paulo, junto com o SUS, né? Então, dá para a gente dizer assim, inclusive porque a maior parte do metrô são linhas públicas, né? É que o serviço público, o metrô, funciona muito bem, né? Assim, é muito bem visto pela população. Ele realmente, quem conhece São Paulo, ele realmente salva a mobilidade urbana numa cidade como é São Paulo. O problema é que, de alguns anos para cá, o metrô público tem sofrido muito as consequências da redução de investimento, né, que é parte do projeto de privatização. Recentemente saiu uma reportagem da Rede Globo que falou que nos últimos 10 anos houve uma redução de 25% do quadro de funcionários do metrô, da linha pública, né, das linhas públicas, né? Nas linhas privadas, o que que tem acontecido? A linha 4 amarela é a linha mais nova que tem, né? A linha mais recente, toda alta tecnologia, só que tudo construído com dinheiro público, né? Trens comprados com dinheiro público, estação construída com dinheiro público, e é a linha que recebe proporcionalmente mais dinheiro público, né? E a linha 5 Lilás também recebe bastante dinheiro público, mas ela tem apresentado muito mais problemas do que da época que era uma linha pública estatal. Então, assim, o que dá para a gente dizer é que o processo de privatização ele tem prejudicado a qualidade do serviço. E olhando para outro setor de trilhos, que são as linhas de trem, né, da CPTM, está tendo uma experiência muito pesada da população com as linhas 8 e 9, que foram privatizadas desde 2022, né? Eram as melhores linhas da CPTM, eram as linhas mais bem avaliadas. A linha 8, que faz o trajeto
para a região oeste, né, da cidade, da região metropolitana, e a linha 9, que faz o trajeto para a Zona Sul, para o Grajaú, passando pela região da Berrini, Vila Olímpia. Eram as linhas mais bem avaliadas da CPTM, e de 2022 para cá, essas linhas contabilizaram 132 horas de paralisação por causa de falhas, descarrilamento, atraso, velocidade reduzida. Então, a população de São Paulo está vivendo na pele a experiência negativa de um serviço privatizado, né, de um serviço muito ruim. Então, é isso que tem acontecido. E, ao invés do governador pegar essa experiência e parar o processo de privatização, ao contrário, ele está querendo ampliar e privatizar tudo, né? Isso é muito grave. Pois é, porque a privatização ela oferece ganhos para o setor privado. É isso que esses governos estão querendo, alavancar o ganho dos setores privados, né? Mas eu acho que merece atenção essa sua menção de que o metrô é considerado o melhor serviço público de São Paulo. De fato, teve uma pesquisa, anos atrás, que eu acompanhei, que dizia assim, não tem um papelzinho jogado no chão, não tem um risco, está tudo funcionando. E a resposta da população é, se cuidam bem de mim, se eu tenho um bom metrô, eu também cuido e preservo o metrô. É muito interessante esse sentimento de pertencimento, né? Quando a coisa pública é entendida como parte do seu patrimônio do cidadão, né? Quer dizer, você vê o cuidado com o serviço público da mesma forma, porque tem serviços públicos que também não prestam, né? Quer dizer, se pega, por exemplo, saneamento básico, nós estamos muito ruim, né? Então, assim, o serviço público, ele ser ruim, ele geralmente é consequência de um projeto, né? Assim, para o serviço público funcionar direito, tem que ter investimento, tem que ter trabalhadores, funcionários atendendo a população, esses trabalhadores têm que ser respeitados, bem pagos, né? Condições de trabalho decente, porque isso interfere diretamente na oferta do serviço, né? No metrô, o metrô tem uma história interessante sobre o tema do atendimento à população, né? Porque o metrô de São Paulo, ele foi o primeiro metrô do Brasil. Não existia metrô no Brasil e não existia a cultura de ter metrô. Então, teve que ter uma campanha de moldar um novo hábito, né? Das pessoas utilizarem o metrô, né? Porque geralmente as pessoas usavam quem ia usar transporte público usava o ônibus, né? Ou quem tinha carro usava o carro. Então, teve que ter uma campanha publicitária, digamos assim, né? Na época, para se criar esse novo hábito de utilização do metrô. E isso veio também a partir de um projeto de excelência do atendimento à população, que isso hoje se preserva pelos funcionários, né? Não se preserva mais porque não tem funcionário, o metrô não contrata novos funcionários, né? Poucos treinamentos, né? Hoje você vê um funcionário por estação, né? Mas as pessoas que fizeram alguma vez esse treinamento de bom atendimento à população ainda se preserva. E é por isso que as pessoas vêm, tem esse retorno da avaliação das pessoas, né? De uma boa, de reconhecer como um serviço público muito bom. Esse negócio da limpeza é uma coisa notada por todo mundo, mas é interessante registrar, né? Que as trabalhadoras da limpeza do metrô recebem baixíssimos salários, né? Mas, apesar disso, né, fazem um serviço que é reconhecido por todo mundo. Realmente, o metrô é muito limpo e todo mundo tem muito orgulho disso. Mas eu acho que o problema dos serviços públicos serem ruins é falta de investimento. Falta de investimento para formar as pessoas, né, para dar treinamento para as pessoas, para pagar direito às pessoas, né, e para ter a estrutura necessária para o serviço ser bem feito. Né? Camila, eu fiquei observando que tem algumas estações do metrô que são mais periféricas, onde não tem escada rolante, né? O povo tem que ficar subindo de escada, pessoas de idade têm que fazer isso, né? E as concessionárias, aí estou falando das linhas privadas, dizem assim, não tem exigência de ter escada rolante. Então, onde tem bairro rico, tem escada rolante. Onde tem bairro pobre, não tem escada rolante. Como é que é isso? Então, essa é uma das nossas grandes preocupações no processo de privatização, porque geralmente os contratos de concessão eles exigem um mínimo das concessionárias, né? Vou dar um exemplo que não é sobre metrô, mas sobre a Enel, que é da energia elétrica, né? No contrato de concessão da Enel,
A exigência que existe lá é que a Enel tenha um posto de, pelo menos um posto de atendimento por município que ela atende. Só que numa cidade como São Paulo, tem pelo menos um posto de atendimento. Aí a Enel tem 4. Só que para São Paulo é minúsculo, né? Tem muito pouco. Então, os contratos de concessão, eles geralmente, eles, e isso acontece em relação às linhas de metrô e de trem, geralmente eles exigem o mínimo das concessionárias, né? Para, digamos assim, para ser atrativo, né? Isso é justificado por quem defende a privatização, como se. Para ser atrativo, exige o mínimo, né? E também, no caso das linhas de metrô e de trem, não vou dizer que é uma coisa inédita, teria que olhar outras concessões pelo país, mas existe uma questão muito grave, né? Que uma relação parasitária dessas empresas com os recursos públicos. Então, hoje, saiu uma nova notícia de que o Grupo CCR vai receber até R$1 bilhão do Estado por reposição das perdas da pandemia, né? E é uma coisa que o metrô público não vai receber, e não recebeu, desde que teve... O metrô chegou a ter, a reduzir, foi para 600 mil usuários em 2020, que é muito baixo, em comparação com 3 milhões e meio que transportava. Então, reduziu muito a quantidade de passageiros na pandemia, mas nunca houve recurso público para repor essas perdas. Mas nas linhas privadas, essa reposição está garantida. Então, assim, além dos contratos de concessão exigirem o mínimo das concessionárias, também esses contratos prevêem o máximo de lucro, a garantia total do lucro. Em relação à linha 4, à linha 5, à linha 8 e à linha 9, a garantia do Estado é de que vai ter 30 anos de lucro. E se a empresa, se a linha 8 não receber a quantidade de passageiros necessária para garantir o seu lucro, o Estado repõe. Então, uma relação extremamente parasitária com dinheiro público, que quebra qualquer argumento de que a privatização é mais barata para o Estado e, por outro lado, não obriga em nada que as empresas tenham um serviço de qualidade seguro, né, para a população. Tem um outro argumento que os que defendem a privatização usam, que o problema é ter uma agência reguladora capaz de monitorar a qualidade do serviço, né, e exigir do setor privado que cumpra os compromissos de contrato. Como é que é? Tem agência reguladora que trabalha nessa área do metrô? Então, não tem uma agência reguladora, e isso tem sido defendido pelo presidente do metrô. O presidente, inclusive, ele deu uma entrevista agora no Estado de São Paulo, no sábado, foi publicado no sábado, ele falou que defende a criação de uma agência reguladora no metrô para ter uma garantir uma maturidade regulatória e contratual, visando que o metrô não seja uma empresa deficitária, né? Qual que é o problema disso? Uma agência regulatória, ela é uma autarquia de regime especial, né? De regime assim, especialíssimo, né? Que é parte, ela é criada como parte do processo de concessão e de privatização das empresas públicas. Então, nós entendemos que a agência regulatória, ela é parte do processo de privatização. Acho importante eu pontuar isso daqui, porque na entrevista que o presidente do metrô deu, ele colocou a criação da agência regulatória como se isso não tivesse nada a ver com privatização. Isso não é verdade, né? Isso é totalmente vinculado ao processo de privatização das empresas públicas. O nível de autonomia que essas agências podem ter dependem fundamentalmente dos atores políticos que influenciam ela, né? Então, isso é um tema que tem, por exemplo, em relação à ANEEL, né? A ANEEL, que é muito controlada, muito perseguida por políticos que defendem o processo de privatização, né? Então, assim, essa agência reguladora, ela não garante que vai ter isonomia em relação aos lucros dos empresários interessados na privatização e na lucratividade de uma empresa, né? Isso não tem garantia nenhuma, porque depende do controle político que existe sobre essa agência reguladora. Então, isso não garante nada, né? E outra, eu acho que esse é um outro debate de projeto importante. Transporte público é uma coisa para a sociedade funcionar.
Então, não acho que o metrô tem que ser encarado como uma empresa deficitária. Sequer acho que tem que se vislumbrar numa empresa como o metrô que ela tenha lucro. O metrô, o maior resultado do metrô é o transporte de qualidade e digno e barato para a população. Esse é o resultado que se espera de uma empresa de transporte público. Não pode se esperar que ela vai ter lucratividade, que ela vai enriquecer alguém, porque transporte público tem uma função social, não tem uma função de enriquecer acionista. Acho que esse é o debate que existe, assim, com o presidente do metrô, com o governo do estado, com os defensores da privatização. Muito bom. Você é presidente do Sindicato dos Metroviários. O sindicato entrou em greve ano passado, não foi? Quer dizer, qual que era a demanda? E, aliás, qual é o tamanho dessa categoria dos metroviários? Então, o nosso sindicato representa os trabalhadores de todas as linhas de metrô, inclusive também das privadas, das públicas e das privadas, né? A nossa categoria estatal é a maior, somos quase 7 mil trabalhadores, que é a maior parte também dos associados do sindicato, que é quem construiu historicamente o nosso sindicato, né? E a sua tradição de luta, de mobilização e tudo mais. No ano passado, nós fizemos um movimento muito forte de resistência contra as privatizações do metrô, da CPTM e da Sabesp, né? E essa resistência ela foi importante para a gente denunciar esse plano de privatização, né? Mostrar que o que está acontecendo na linha 8 e na linha 9 não pode acontecer em todas as linhas de metrô, assim como o que está acontecendo na CEDAI, no Rio de Janeiro, não pode acontecer na Sabesp, né? Então, por isso que a gente fez esse movimento de resistência. Naquela ocasião, o Tarcísio ele deu dois argumentos, né? O primeiro de que ele foi eleito e que, portanto, ninguém tinha que questionar, né? Na verdade, é um argumento bastante autoritário, porque independentemente dele ter apresentado isso como programa da eleição ou não, é legítimo e é parte da democracia que as pessoas questionem, né, o que um governo vai fazer, né? Não é porque ele foi eleito que as pessoas precisam ficar 4 anos amordaçada. Né? Então, esse foi um dos argumentos. O outro argumento que ele deu é de que o metrô não tinha projeto de privatização para o metrô, que estava sendo só estudado. Né? Sobre esse segundo argumento, isso é mentira, porque esse ano ele já anunciou a intenção de privatizar a linha 1 azul. Né? E sobre o argumento de que ele venceu a eleição, né? Na verdade, ele acredita em mordaça, assim, né? Tanto que ele agora, a reação que ele está tendo a essas mobilizações que a gente fez, é tentar aniquilar e destruir a organização dos trabalhadores. Nós estamos sofrendo dois processos sobre a greve do dia 3 de outubro e sobre a greve do dia 28 de novembro, processos na Justiça Comum que pedem uma indenização milionária para o nosso sindicato. É um processo, é uma novidade jurídica, porque é na justiça comum, e é como se. É a mesma coisa que, por exemplo, se os trabalhadores da Volkswagen fizessem uma greve, da Volkswagen cobrar o dinheiro que eles perderam no dia da greve, né? Ou seja, é tentar caçar todo o sentido dos direitos de greve, né? Isso que eles estão tentando fazer com o Sindicato dos Metroviários, que é o governo do estado que moveu essa ação. E também há um processo sobre mim. O deputado Paulo Bilinski, do PL, fez uma notícia-crime. O Ministério Público acatou a denúncia e abriu a investigação, abriu um inquérito. Fui convocada para depor na Polícia Federal em junho, por conta das greves que a gente fez, né? Ou seja, um caminho de tratar greves como caso de polícia, né? Greves que são legítimas, né? Que é parte do script da democracia. Né, que a gente vive. Eu sei que o Tarcísio não gosta muito, mas a gente vive numa democracia, direito de greve existe, né? Mas eles estão tentando amordaçar a gente. Vou voltar um pouco para essa greve, as greves do ano passado. Eu queria que você me contasse um pouco como é que a categoria se organiza. É por linha de metrô? É por estação? Como é que é o critério de organização de base? Então, é por linha, e é por áreas de trabalho também, né? Então, assim, por exemplo, na própria eleição do sindicato, vou usar um critério da eleição do sindicato, vai para ser um critério geral. Você tem representações de estações da linha 3 vermelha, estação linha 2 verde, estação linha 1 azul, tráfego linha 1 azul, tráfego são
os maquinistas, né? O pessoal conhece mais como maquinista, mas no metrô a gente chama de operador de trem. Então, tráfego da linha 1 azul, tráfego da linha 15 prata, né? E também por regiões da manutenção. Pátio Itaquera é um pátio de manutenção, Pátio Abaquara é outro pátio de manutenção. E tem também a manutenção linhas, que são os trabalhadores de manutenção que atuam nas linhas. Eles também têm manutenção linhas da linha 1, manutenção linhas da linha 2. Então, é mais ou menos assim que a gente se organiza, né? Por tem áreas. Diferença entre as linhas privadas e públicas? Sim, tem bastante diferença. Do ponto de vista sindical, tem muita diferença, né? Também de alguns pontos de vista de operacional, do trabalho e tal, mas sindicalmente falando, tem muito menos tradição, né, na linha 4 e na linha 5, porque são empresas recentes, né? É uma empresa recente, os trabalhadores são recentes, então, assim, um trabalhador mais antigo na linha 4 ou na linha 5, ele tem 10 anos de empresa, e um trabalhador mais antigo no metrô público, ele tem 30 anos de empresa, né? É um exemplo de diferença. E o ambiente também de liberdade sindical, digamos assim, né? Acho que houve, pela história de mobilização de organização, nas linhas públicas tem um ambiente de liberdade sindical maior, né? Embora a gente não tenha estabilidade, porque nós somos empregados de empresa pública, somos contratados via CLT, né? Não existe estabilidade. Na linha privada, com certeza, não existe, mas em ambos os casos são CLT, mas, de fato, por conta da história e tradição de organização, tem uma liberdade sindical maior nas linhas públicas. Mas estão juntos no movimento grevista as linhas todas ou não? Não. Na mobilização que a gente fez contra as privatizações, a gente parou as linhas públicas, né? Nas linhas privadas, nunca teve greve na linha privada, porque justamente tem um nível de organização sindical bem menor, né? E é uma pauta contra as privatizações, ela é um pouco mais complicada de ser tratada nas linhas privadas, né? Então, por isso, neste caso, a gente não fez a greve junto, mas não foi só por causa da pauta, foi porque também na linha 4 e na linha 5 ainda há um processo. É recente que a gente assumiu a representação deles, faz 5 anos, né, de 2019 para cá, e o sindicato que tinha anteriormente quase não tinha trabalho lá, né? E também é uma. Os trabalhadores da linha 4 e da linha 5, eles também têm um histórico de relação com o sindicato diferente, né? Menor, assim, do que o histórico que tem nas linhas estatais. Vocês tiveram sucesso com a greve? Olha, a greve ela teve o objetivo de denunciar, né, os planos de privatização. Então, do ponto de vista da denúncia, nós achamos que a gente teve sucesso, porque não era uma greve reivindicatória, assim, no sentido de conquistar alguma coisa, né? Era uma greve de denúncia. Era uma greve de denúncia da ameaça sobre os nossos empregos e de denúncia da ameaça de prejudicar o serviço público, né? O serviço público de transporte. Então, do ponto de vista da repercussão, né, do debate que se abriu em relação às privatizações, a gente acha que teve sucesso. E a gente teve uma conquista, sim, concreta, porque parte da denúncia era denunciar os planos de terceirização e nós conseguimos derrotar um pregão de terceirização do serviço de manutenção da linha 15 Prata. Isso nós conseguimos derrotar e nós achamos que foi resultado da greve também, né? Então, desse ponto de vista, foi uma conquista, né? E do ponto de vista da denúncia, é isso. O objetivo era fazer uma denúncia, era uma greve de protesto, né? Então, nós achamos que cumpriu o seu papel. Essa terceirização, ela é comum em empresas privadas, né? Mas isso é uma precarização do trabalho, uma precarização crescente do trabalho, né? O funcionário da empresa pública, da linha pública do metrô, tem melhores condições de trabalho do que o da empresa privada? Eu considero que tem, porque teve muita luta, né? Não é porque em si a empresa pública atende melhor, né? Garante melhor. O que tem de melhores condições é resultado de ser uma categoria organizada
há muitas décadas, né? Porque tudo foi conquistado com luta, não teve nada que o metrô sentou e falou, olha, você toma, presente, não teve nada disso, né? Isso foi resultado da organização da categoria, né? No ambiente de empresa privada, tem empresas privadas pelo Brasil que têm conquistas fruto de luta, né? Um grande exemplo de luta, de mobilização em empresas privadas foi a mobilização dos metalúrgicos do ABC no final dos anos 70, né? Início dos anos 80, muita coisa que se conquistou lá, né? Resultado de mobilização é uma empresa privada, né? Então, assim, não acho que o que determina é o fato de ser público ou de ser privado, mas sim o fato de ter categorias organizadas, né, e se mobilizando e reivindicando as melhorias das suas condições. Então, é óbvio que num ambiente de empresa privada que tem assim mais perseguição sindical e tal, fica mais difícil da categoria se organizar, aí fica mais difícil dela conquistar, né, dela conquistar direitos. Eu acho que o recurso da terceirização, que é usado nas empresas privadas, mas também nas empresas públicas, né, tem uma onda de terceirização em muitas empresas públicas e no metrô não é diferente. Eu acho que esse recurso da terceirização, ele também é uma forma de quebrar sindicalmente, né, as categorias, né? Então, por exemplo, agora o metrô terceirizou uma parte dos serviços de atendimento. Se a gente fizer uma greve, uma parte do serviço de atendimento vai funcionar. Por quê? Porque é de outra empresa, que nós sequer representamos os trabalhadores, né? E que também, como não tem nenhuma organização sindical, as pessoas ficam mais receosas de aderir ao movimento, né? Então, eu acho que a terceirização, ela cumpre um papel de explorar mais as pessoas, né? Com salários mais baixos e tudo mais. E, segundo, também cumpre um papel de quebrar a organização de uma categoria, né? Falando nisso, né? Você falou num processo judicial, em multas milionárias, um processo contra você. Os metroviários estão sozinhos nessa luta depois que eles se mobilizaram ou estão com apoio de alguém? A gente fez essa luta de forma unificada, de forma resistente, né? Com o pessoal da Sabesp, com o pessoal da CPTM. Nós estamos recebendo bastante apoio, né? Mas estamos buscando mais apoios, né? Precisamos de mais apoios ainda. Nós fizemos um ato em defesa dos direitos de greve, em defesa do Sindicato dos Metroviários. O ato foi no dia 12 de abril, lá no nosso sindicato. Nós recebemos representação de várias centrais sindicais, da CUT, da CTB, de vários movimentos sociais, parlamentares também, o que demonstra que nós estamos recebendo esse apoio, porque todo mundo se indigna com esse absurdo que a gente está sofrendo. Mas a gente quer ocupar todos os espaços aí para buscar mais ainda, né, mais ampliação do apoio, porque o que está em jogo, quando a gente fala sobre esse processo dos 14 milhões, né, eu tenho dito assim, não é nem o dinheiro que está em jogo, porque o dinheiro realmente a gente não tem, tá? A gente não tem, não é nem sobre isso, é maior do que isso, né? É sobre fazer valer o artigo 9º da Constituição, que é o direito de greve, né? Porque assim, não pode virar assim, a greve, o sentido da greve é dar prejuízo para o patrão. Esse é o sentido da greve. É um recurso que o trabalhador tem para ele poder lutar pelos seus direitos. Isso não é nenhum crime, pelo contrário, era crime e os trabalhadores conquistaram que seja um recurso, né, para ser utilizado quando os trabalhadores julgarem necessário. Se isso virar moda, né? Que assim, quando o metalúrgico fizer a greve, aí ele vai ter que pagar a quantidade de carros que ele não produziu. Né? Quando o professor fizer greve, aí ele vai ter que pagar, sabe? Combater esse tipo de coisa que significa uma afronta ao direito de greve. Então, a gente tem falado que defender o Sindicato dos Metroviários desse ataque não é só uma solidariedade a nós, também, porque nós precisamos, mas não é só sobre isso, é sobre o direito de greve, é sobre existir a possibilidade de resistência e de mobilização, né? Já tem várias perseguições ao direito de mobilização das pessoas, né? Seja na forma como o trabalho é estruturado, a gente sabe que tem uma enorme parcela da população que trabalha de maneira informal, que não tem organização coletiva, não tem organização sindical. Isso por si só já dificulta muito
que as pessoas lutem, que as pessoas resistam, que as pessoas enfrentem os seus patrões, né? Existe um processo agora de destruição da justiça do trabalho, com a reforma trabalhista, né? Que acaba por desconsiderar a desigualdade que existe na relação entre trabalhador e patrão. Algumas categorias ainda preservam esse direito de mobilização, uma delas é a nossa, e é por isso que o governador Tarcísio quer destruir, né, essa nossa capacidade de mobilização. Isso é parte, inclusive, de um projeto da extrema-direita, né, que é aniquilar as organizações dos trabalhadores, impedir qualquer possibilidade de resistência. E intimidar também, né, esse negócio de me chamar para depor na Polícia Federal, também é uma tentativa de intimidação, né? Porque é uma denúncia, assim, sinceramente, é ridículo, né? Assim, ou é ignorância, ou é uma tentativa mesmo de intimidar desse deputado, né? Ele dizer que eu sou a única responsável pela paralisação da Sabesp, do metrô e da CPTM. Assim, qualquer pessoa com dois neurônios sabe que não é assim que se organiza uma greve, mas ele faz isso, sabendo que isso pode não dar em nada, mas ele faz isso para intimidar, né, para tentar criar um ambiente, para nos dar trabalho, porque eu vou ter que fazer a minha defesa, vou ter que ir lá depor, né, a gente vai ter que fazer toda essa campanha e tal. Então, ele faz isso para nos dar trabalho, para impedir que a gente foque em outros temas, como, por exemplo, enfrentar a privatização. Isso é luta política por direitos. Eles estão negando os direitos. Eles querem a prevalência da lógica empresarial sem questionamentos, né? As atividades do sindicato, o que ele faz para a sua base, a sua categoria? Então, o nosso sindicato, a gente tem muita organização por local de trabalho, né? Assim, todo mês, por exemplo, a gente faz setoriais em algumas áreas da manutenção. Essas setoriais são, inclusive, autorizadas, que os trabalhadores podem ficar uma hora conversando com o sindicato. Isso é uma conquista que se teve há bastante tempo, e a gente preserva até hoje, né, de ter essa uma hora dos trabalhadores conversando com o sindicato. A gente faz isso na manutenção, porque é onde dá para parar o serviço e conversar, né, por uma hora, porque na operação, tipo, não dá para parar o metrô por uma hora para conversar com os sindicatos, senão os usuários vão matar os trabalhadores do metrô. Mas a gente também faz setoriais no que a gente chama na operação, né, nos tráfegos, nas estações, a gente também faz com alguma rotatividade. Em algumas áreas a gente tem comissões sindicais de base, em alguns lugares com mais desenvolvimento, em outros com menos desenvolvimento, e a gente procura manter essa relação cotidiana com a base da categoria. Hoje mesmo eu estava andando nas estações, hoje cedinho, andando nas estações aqui da linha 3 vermelha, entregando essa camiseta aqui, porque amanhã nós vamos trabalhar com essa camiseta, ao invés de trabalhar com uniforme, nós vamos trabalhar com essa camiseta. Por quê? Porque amanhã é um dia de negociação, nós estamos em campanha salarial, amanhã nós vamos ter a terceira rodada de negociação, e como forma de pressionar para que as negociações se desenvolvam, a gente está indo trabalhar, a gente está, né, falando para a categoria trabalhar com isso. Tem uma adesão muito boa da categoria sobre essas formas de mobilização, de tirar uniforme. Às vezes a gente faz o que a gente chama do café com o vizinho na manutenção, que é a hora do café, das 9 às 9h15, a gente se junta e faz, às vezes faz um café com o vizinho com barulho, com bateria, faz vídeo e tal, né, para criar um clima de mobilização, para mostrar para o metrô que a categoria está mobilizada e que quer o atendimento das suas reivindicações. Então, além disso, a gente tem o congresso da categoria, que acontece de 3 em 3 anos, aconteceu agora, há 2 semanas atrás, nós fizemos o 14º congresso, que teve a participação de 105 delegados representando todas as áreas. Então, nós discutimos inúmeros temas de conjuntura internacional, nacional, a luta contra a privatização, a organização específica da categoria. Nós temos os delegados sindicais, além dos dirigentes do sindicato, nós também temos delegados sindicais que representam essas áreas. É claro que essa estrutura, às vezes, ela funciona com mais gente, às vezes com menos gente, depende da conjuntura de mobilização, né? Mas eu acredito que o nosso sindicato tem estruturas bastante democráticas para poder
envolver o conjunto da categoria na construção dessas lutas. Nós estamos num momento muito difícil, né? Muito difícil, assim. A nossa categoria é uma categoria com bastante tradição de luta, mas é claro que está todo mundo preocupado, né, com o futuro do que vai acontecer, porque nós trabalhamos numa empresa que é comandada por um governador que quer privatizar a empresa, né? Então, assim, não é um momento fácil, mas a gente, né, busca organizar a categoria da melhor forma possível para enfrentar esse momento. Inclusive, uma coisa importante, sei que já estou me estendendo na resposta, mas é uma coisa que eu julgo muito importante, que é a relação com a população de São Paulo, né? Porque, assim, nós somos o que nós produzimos serviço público, nós produzimos viagem de transporte público, né? Então, o nosso trabalho, quando ele existe, ou quando ele não existe, isso interfere na vida de milhões de pessoas. E buscar o apoio desses milhões, essa boa relação com essas milhões de pessoas, eu acho que é decisivo, né? Assim, para a nossa luta. Isso influencia, por exemplo, na pauta das nossas greves, na duração das nossas greves, no discurso das nossas greves, porque o que o governador tenta fazer? Ah, eles estão em greve porque eles querem aumento salarial e não estão pensando na população que precisa do metrô. Esse é o discurso, né, contra a nossa greve. E o que a gente tem feito é, olha, nossa luta está sendo contra a privatização porque o serviço do passageiro vai piorar. A privatização vai aumentar a tarifa para o passageiro, vai piorar a qualidade da viagem do passageiro. Esse discurso nosso, ele é muito importante. Então, também exige do nosso sindicato ter um perfil que se distancie do corporativismo, né? Porque senão a gente está ferrado, senão esse discurso do governador vai empalmar, vai falar que nós somos um bando de egoísta que não está nem aí para a população, né? Então, Camila, o bairro de Higienópolis não queria pobre circulando por lá, era isso? Que coisa ridícula, né? Na verdade, foi a estação Higienópolis-Mackenzie, né, que estava sendo construída. Hoje essa estação existe, ela fica ali na região de Higienópolis mesmo, e quando estava construindo, teve uma pesquisa no bairro, né, e que as pessoas disseram que o metrô ia trazer pessoas diferenciadas, né, os moradores do bairro, né, é um bairro de classe média alta, né, muito branco, né, e foi um comentário absurdo, né, assim, porque o metrô é transporte público, o metrô facilita a mobilidade das pessoas, e os moradores daquela região estavam associando que ao facilitar a mobilidade das pessoas ia trazer pobre para o bairro, né, na verdade era isso. E este mesmo debate está acontecendo em relação à linha 20 Rosa, tá, de novo, essa a classe média, né, que fica falando que tem que privatizar o metrô e tal, mas odeia metrô, o metrô passando na região dos Jardins, e tem gente que não está querendo que o metrô chegue lá, né, o que é um absurdo, porque o metrô, ele é um serviço que ele facilita a vida do povo trabalhador, do povo que não tem carro, que não tem helicóptero, né, porque eu sei que também em Genópolis ou nessa região dos Jardins tem muita gente que tem helicóptero, não sei se é muita gente, mas é um recurso que as pessoas, né, que uma parcela da população pode utilizar, diferente do povo trabalhador que precisa de metrô, né, então, assim, esse ódio, né, essa resistência nojenta, né, dessa classe média alta, né, da população rica da cidade em relação a metrô, sistema de transporte metrô, é o mesmo ódio que eles têm em relação ao povo pobre e trabalhador que precisa do transporte público. Nós defendemos o metrô espalhado na cidade inteira, nós queremos mais e mais metrô passando em todos os lugares. Esse povo, né, esse pessoal mais rico e tal, que não queria a estação Higienópolis e que não quer agora a estação, o metrô passando lá pelos Jardins, é o mesmo povo que acha que os funcionários das suas casas,
né, as suas funcionárias que limpam e arrumam as suas casas, que eles não tenham facilitado o seu transporte para chegar lá para trabalhar. Ou então são pessoas que defendem mesmo que essas pessoas fiquem dormindo nas suas casas, repetindo, né, a história da escravidão. É esse tipo de mentalidade, né, que infelizmente se revelou nesse episódio aí de Higienópolis, que está se revelando agora em relação à linha 20, né? E são essas pessoas que são base social do discurso em favor da privatização. Boa parte das pessoas que defendem a privatização do metrô são pessoas que não usam esse sistema de transporte. Pois é, isso que eu ia perguntar. Temos pesquisas para dizer quem usa o sistema de transporte? Porque eu acho que tem uma contradição aí. Eu acho que a classe média se beneficia do metrô também, né? Então, existem muitas pesquisas. O que não existe de pesquisa, isso é uma coisa para se fazer para os estudiosos e para quem, enfim, é a relação entre defensor da privatização e classe social, né? E se usa o serviço. Isso é um cruzamento interessante de buscar. Mas existe pesquisa de quem usa metrô e CPTM. E a enorme maioria das pessoas são trabalhadores, né? Faixa de renda, na verdade, não é nem as faixas mais baixas de renda, né? A chamada, tem aquela estratificação A, B, C, D, né? Que, enfim, eu sou socióloga e tem muita gente que questiona. Eu questiono também, mas para a gente só se entender, a faixa E não usa muito o metrô, mas D, B, C e E, B, C e D, usa bastante o metrô, usa bastante, né? É óbvio que varia também. Na região da Paulista, aí é mais faixa B, né? Na região, aí varia das regiões da cidade. Mas a maior parte das pessoas que usam é povo trabalhador e estudante, público estudante, muito, usa muito, e geralmente público estudante também trabalha, né? Se combina trabalho com estudo, e tem uma parcela de classe média alta que usa. Mas, veja só, o governador Tarcísio, ele disse que na eleição ele recebeu o aval da privatização, né? Só que, primeiro, a eleição foi estadual, né? Segundo, parte da sua base social são setores sociais que sequer vivem em São Paulo. Por exemplo, o agro, sabe? O agro, que é numericamente grande e que... Eu não estou falando agro só os empresários, sabe? Eu estou falando toda uma parcela do mundo do agro que não vive tanto em São Paulo. Essas pessoas estão falando que tem que privatizar o metrô. E eles nem sabem, a gente às vezes brinca. Ah, o agroboy de Ribeirão Preto falando que o metrô tem que ser privatizado, entendeu? Esse tipo de problema que dá do governador dizer que recebeu o aval da privatização. Isso não é verdade, né? Então, mas eu acho que mais pesquisas têm que ser feitas. E mesmo assim, a maior parte das pessoas são contra a privatização do metrô, da CPTM e da Sabesp. Mesmo com todas essas questões que eu falei, né? De gente que não usa o metrô falar que tem que privatizar. Mesmo com tudo isso, ainda ganha, né? A consciência crítica à privatização ainda ganha. Você veja, né, no mundo inteiro, nós estamos assistindo a retomada pelo poder público de setores que foram privatizados, que são serviços essenciais para a população. A água, por exemplo, é muito notório isso. Quer dizer, ela foi privatizada 20 anos atrás e agora muitas cidades importantes do mundo inteiro estão retomando a gestão pública. E em Paris, o que a gente pode chamar a Câmara de Vereadores lá, fez uma declaração ao retomar essa gestão pública da água, dizendo que é incompatível a prestação de serviços públicos por uma empresa privada, porque a empresa privada quer gerar o lucro e o serviço público quer gerar qualidade. E isso não combina, né? Quer dizer, então, é impressionante, porque nós estamos na contramão de um processo que mesmo os liberais, os neoliberais, já estão criticando em outros países, não é? De onde, como é que é que você sente essa persistência dessa doutrina, porque ela não tem fundamento empírico, né? É mais uma ideologia, é uma defesa de transferir o patrimônio público para o setor privado. Isso aí é tirar
de um esforço coletivo que foi feito durante décadas para criar, por exemplo, o metrô, né, para a empresa privada. Você falou, o túnel foi feito pelo poder público, a estação foi feita, o trem foi comprado com dinheiro público. O que fica sobrando nessa privação é a gestão, não é? Quer dizer, eles têm que botar dinheiro, esses setores privados estão comprometidos com investimentos? Isso é feito? Então, inclusive, é muito importante essa conclusão da Câmara dos Vereadores, né, de Paris, e quando você estava falando, eu me lembrei do relatório da Oxfam, que falou que a desigualdade social aumentou, né? E que um dos fatores da ampliação dessa desigualdade social é a privatização de serviços públicos, porque ao mesmo tempo em que as empresas que ganham essas concessões, elas ganham muito dinheiro, porque se ganha muito dinheiro com água, né, vendendo serviço de água, metrô, né, se ganha muito dinheiro, e a população que usa esses serviços, ela fica mais caro para ela. Então, isso também, as privatizações, elas também ajudaram a aprofundar a desigualdade social. Isso daí não sou eu que estou falando, é o relatório do Oxfam, que todo ano, né, publica seus resultados dessa pesquisa sobre desigualdade econômica e social no mundo inteiro, né? Então, isso revela. Eu acho que a insistência aqui no Brasil, e particularmente aqui no estado de São Paulo, não é só no estado de São Paulo, na verdade, o projeto político da extrema-direita no Brasil, dessa nova direita extrema, fascista e tal, ele é uma combinação entre ações muito autoritárias, né, do ponto de vista social, do ponto de vista de segurança pública, né, o próprio Tarcísio, o governo Tarcísio é também uma expressão disso, né, é uma combinação disso com o aprofundamento do neoliberalismo, né, com a ideia do super neoliberalismo de transformar todos os direitos dos trabalhadores em fronte de lucro para os empresários. E na medida que se torna lucro para os empresários, deixa de ser direito, né? Dificulta o acesso ao direito. Então, esse projeto que vem sendo implementado, ele é totalmente desconectado da tendência internacional, da tendência mundial, né? Esse exemplo que você deu de Paris, no Reino Unido, as linhas de trem foram privatizadas e depois voltaram a ser estatais, né? Tem uma série de metrôs no mundo que são públicos. Quando teve a nossa greve, a greve do dia 3 de outubro, gerou esse debate, né, sobre os metrôs no mundo. O metrô de Nova York, que é um país, sinceramente, Nova York nos Estados Unidos, né? Ninguém tem dúvida de que os Estados Unidos é um país capitalista, né? Assim, né? Não tem muita questão. O metrô é público, sabe? Em Berlim, o metrô é público, né? No Reino Unido, o metrô e o trem são públicos. Então, assim, por que que são públicos? Porque são coisas para a vida funcionar, para a vida das cidades funcionar, para a vida da população funcionar. Não é uma coisa que tem que se olhar como com lucro, né? O que que eu posso ganhar de dinheiro nisso, sabe? Eu acho lamentável, né? Eu acho que a própria experiência da privatização aqui em São Paulo, Enel, Via Calamidade, sabe? Aqui no Brasil, aqui do lado, Rio de Janeiro, SEDAI, né? Aqui do lado também, Rio de Janeiro, o trem e o metrô, que são as tarifas mais caras do Brasil. Só de olhar para isso, você tirar como conclusão que tem que seguir privatizando, isso só é possível se você tem uma visão, se você olha só com ideologia para as coisas. Porque eles falam que a esquerda aqui é ideológica, né? Ah, o estatismo, ah, é tudo ideologia, a defesa do público e tal. Não, ideologia é quem defende que o negócio seja privado, sendo que o privado não está funcionando direito, né? Então, é esse tipo de coisa que a gente enfrenta, né? Camila, nós estamos chegando ao fim do nosso programa. O papo está bom, mas ele vai rolando e o tempo vai acabando, né? Eu queria antes perguntar umas duas coisas para você, antes da gente encerrar o nosso programa. Quer dizer, existe um entrosamento entre os outros metrôs de outras cidades do Brasil com o metrô de São Paulo ou não? Assim, em termos sindicais de organização e tal, existe, né? A gente tem uma federação que reúne sindicatos dos metroviários que tem pelo país, né? Não é toda cidade do Brasil que tem metrô, são poucas, né? Em alguns casos, é um sistema mais parecido com o de trem, mas é entendido como metrô.
Não são todas as cidades que têm transporte sobre trilhos que são articuladas na mesma federação sindical, tem duas federações sindicais, mas isso daí é, enfim, a história aí, muita coisa já aconteceu e tal para ter isso, mas o nosso sindicato é filiado à FENAMET, que é a Federação Nacional dos Trabalhadores Metroferroviários, e aonde está afiliado também o Sindicato dos Metroviários do Rio Grande do Sul, o Sindicato dos Metroviários de Minas Gerais, metroviários do Piauí, metroviários do Rio de Janeiro, metroviários de Maceió, quem mais? Acho que só, acho que são... E tem metrô em outros lugares, tem metrô na Bahia, mas que está vinculado a outra federação, enfim. Então, em termos sindicais, existe essa relação. Em termos de estrutura, de tecnologia, o metrô de São Paulo é uma referência para esses outros metrôs, né? Porque foi aqui no metrô de São Paulo que se desenvolveu a tecnologia inicial, né? A ideia inicial do projeto. Inclusive, essa tecnologia já foi até exportada para o metrô de Caracas também. O metrô de Caracas é tecnologia exportada aqui de São Paulo. Então, nesses termos, tem essa relação. Então, Camila, você já disse que está sendo processada, que o sindicato está sendo processado também, cobrado uma multa milionária. Nós estamos chegando ao final do nosso programa. Eu queria passar a palavra para você para dizer quais são as formas de solidariedade que vocês podem receber, como tratar essa questão tão delicada que é a autonomia sindical, preservar a autonomia sindical, preservar as lideranças sindicais e ter um espaço cada vez maior no espaço público. Como é que faz? Então, nós vamos publicar um manifesto que a gente está pedindo a assinatura e o apoio das entidades sindicais, entidades políticas, movimentos sociais, entidades da comunicação, né? Então, quando a gente publicar, a gente vai entrar em contato com todo mundo, para todo mundo assinar e tal, e isso é uma forma muito importante de apoiar. Nós queremos, com esse manifesto, apresentar na OIT, apresentar para o Ministério do Trabalho, dar toda a divulgação possível, né, a esse problema, a esse ataque, né, e a denúncia à solidariedade, né, coletiva que a gente quer expressar nesse manifesto. Então, esse é uma forma de apoiar. Provavelmente nós vamos fazer um novo ato político. A gente fez um no dia 12 de abril, provavelmente nós vamos fazer um novo, a gente ainda não tem data, e aí toda a repercussão possível de ser dada ao ato, ao manifesto, a esse problema, nas redes sociais, né? Também ajuda bastante, é uma forma que muita gente manifesta seu apoio. E é esse, por enquanto, é esse o caminho das coisas que a gente está fazendo. Muito bom. Só quero me somar, entende, aqueles que se solidarizam com o movimento de vocês. Agradecer muito a Camila Lisboa, presidente do Sindicato dos Metroviários de São Paulo, por esse papo esclarecedor. E agradecer também a você que nos assiste, dizendo semana que vem tem mais. Obrigado.